feeling close, realizing all my dreams around this world. I don't wanna miss a thing. I need to fly high or break every stone. É um ano de comemoração do Espaço Joselaine Bruni. É claro que a gente não podia deixar de vir aqui dar um beijo nessa amiga querida, essa profissional maravilhosa, que deixa a gente mais bonita, né, Jo? Jo, assim, ó, um super parabéns. Obrigada. Eu não preciso te dizer o quanto eu sou tua fã número 111, o quanto eu admiro o teu trabalho. A Jo é a melhor micropigmentadora que nós temos aqui no Rio Grande do Sul. E a gente tem muito orgulho, assim, de ter ela no programa e de poder mostrar pra vocês e dizer pra vocês o trabalho dela toda semana. A Ju faz um trabalho maravilhoso e ela tem um coração tão grande, gente, que agora ela divide esse trabalho em cursos, não é, Ju? Sim. Com grupos pequenos, não é? Então, quem quiser se inscrever, quem quiser ter uma renda extra, telefone pra cá, se inscreve, porque as vagas são limitadas e ele é muito concorrido, esse curso. É concorrido, é uma turma pequena, para que a aluna tenha um aprendizado bem forte, não saia daqui com dúvidas, com insegurança. Então eu me preocupei muito nessa parte, para que ela tenha todo aquele respaldo, para já sair assim, ganhando dinheiro, trabalhando e conquistando bastante cliente. É isso aí. Isso que é importante. E assim, ó, gente, eu não me canso de dizer que eu precisei passar, eu acho que por uma meia dúzia de micropigmentadoras, para chegar na melhor, porque realmente nunca tinha me acertado com nenhuma. Vocês sabem o quanto a gente procura passar essas dicas para vocês. E a Jo é especialíssima, além de ser um ser humano maravilhoso. Ela tá aqui comigo e eu adoro ela, amo ela de paixão e tinha que vir aqui dar esse beijo nela, desejar muitos, mas muitos espaços, Joselaine Bruno, pela cidade, porque todo mundo merece ter uma Jo junto, né, Jo? Tá? E que tu continue fazendo esse teu trabalho tão sério, tão correto e tão sincero com as clientes, porque aqui a gente sai muito segura e a Jo, ela vai ali, ela diz exatamente o que, que vai acontecer. É, aqui não tem enrolação. Tranquilo, a pessoa sai segura, feliz, satisfeita, ou seu dinheiro de volta. E é por isso que a gente ama, viu, é Jo? Verdade. E a gente não desgruda dela, porque se ela sair do programa a gente vai atrás, não adianta. Jo, super parabéns. Obrigada. E você, se quiser fazer uma micropigmentação que dure, que vai ficar de acordo com o seu formato de rosto, com o seu estilo, tem que vir aqui na Jo, porque a sobrancelha é a moldura do rosto. Claro que a gente tá falando de micropigmentação, mas tem muitos outros serviços, sim, né? Daí a pessoa vem aqui e descobre. É verdade. Tu não acha? Pode acessar o Facebook também para tirar dúvidas. Tem muita foto, muita informação pra conhecer na página o trabalho, do né, Jo? No site também, que tá aí o link. Acessem, descubram tudo, mandem mensagens que eu terei o maior prazer em responder tudo. E micropigmentação, gente, não é brincadeira. Tem muitas aventureiras fazendo micropigmentação por aí e por isso que sai aquela porcaria, não é, Jo? Então a gente tem português, que fazer né? Quem entende, não, aqui a gente é direto. Português. Tem que fazer com quem entende, não verdade. É, Jo? E tem muitas pessoas dizendo que são micropigmentadoras porque acham que é só pegar a maquininha e sair brincando no rosto das pessoas, é não verdade. É por aí. É isso aí. Então, ó, feliz aniversário, Joselaine Bruno. Primeiro ano, assim, de espaço próprio e a gente vai estar aqui para comemorar todos os anos e todos os espaços que ela vai abrir. Amém. We can go to paradise.